Oh my god. Beleza, tô aqui na BR Pneus. Meu amigo Rodrigo trabalha aqui e hoje eu vim fazer a instalação das rodas aro 15 no Palio, né? Eu tava com as rodas 17 do linha, só que é um carro do dia a dia e não tem condições de ficar andando com o carro dessa forma, tá? Então eu resolvi colocar essas rodas do linha. Eu vou providenciar aí agora, lavar o carro, dar uma geral nele, que ele tá meio abandonado. Já melhorou a situação. Tava andando com roda 17. Isso aí pra mim não deu muito certo. Carrinho do dia a dia pra ir trabalhar, pra resolver os problemas, você termina tendo prejuízo, né? Se amassar uma roda e tal. Então eu resolvi colocar aí uns pneus Champiro GT Radial. A medida dele é 195/60/15, ó. E as rodas do linha, tudo zero. Agora é tranquilidade. Vou aproveitar a situação também agora para fazer a sangria, a troca do fluido de freio do carro, né? Que é aconselhável a gente fazer essa substituição aí a cada um ano. Então já vou, a gente já vai aproveitar e fazer o serviço. Por baixo, acho que esse óleo tá aí há 2 anos, se duvidar. Eu acho. Bem escuro. Isso aí mesmo.
Esse mesmo serviço eu fiz ele no Gol também agora recentemente. E ficou muito bom os freios do carro. Mas aí eu troquei pastilha, disco, dei uma geral nele. Esse aqui também foi feito substituição de disco, rolamento, tudo. Só faltou a sangria, vou aproveitar agora para estar fazendo. I'm solid. Miss Jackson. Sparkle.